A ONU alerta para uma possível crise humanitária no Líbano. A explosão no porto de Beirute deixou 154 mortos. E agora a população protesta contra o governo. Ana Paula Gomes. Os manifestantes entraram em confronto com as forças de segurança. Os hospitais do país estão lotados, muitos foram atingidos pela explosão e o trabalho de resgate continua com a ajuda de máquinas pesadas e pode durar semanas. O presidente do Líbano, Michel Aoun, disse hoje que não descarta a possibilidade de um ataque. Até agora, o governo falava apenas de uma explosão acidental num estoque de nitrato de amônio.